Oi, crianças, sejam bem-vindos à nossa aula de artes. Tudo bom? Olha lá, a gente vai dar continuidade ao conteúdo das artes visuais, retrato e paisagem. O que que a gente fez primeiro? Primeiro vocês fizeram o retrato de uma pessoa, né? Eu recebi algumas aqui, ficaram maravilhosas. Fizeram o autorretrato, que foi aquela aula que a Tia Edna ficou olhando no espelho, pediu para vocês se verem, para poder fazer a imagem, a leitura da imagem de vocês para poder pintar. E depois eu falei sobre paisagem. E a gente viu lá na página 45 sobre a vista de Madrid, desde o Prado até San Isidoro. Que aí eu também pedi uma atividade para vocês com recorte, que eu também recebi, foi muito legal, né? Essas atividades que vocês me mandam, eu adoro ver todas. E agora a gente vai dar continuidade, falando ainda de paisagem. Então, na página 45, a gente tem uma tela de Erich Haeckel, de 1909, é um óleo sobre tela, chamado Moinho. E aí eu vou mostrar essa imagem para vocês. Eu vou mostrar para vocês de novo a imagem da vista de Madrid desde o Prado de San Isidoro. E a gente vai perceber que existem algumas diferenças. Porque para um artista, né, que vai pintar um quadro, ele pode seguir várias vertentes, né? Então, nessa imagem do moinho, aqui da página 45, a gente vai ler agora, vocês acompanham a leitura, para saber qual que é a diferença entre um e outro. Então, olha lá. Apesar das obras Moinho e Vista de Madrid desde o Prado de San Isidoro terem sido feitas no mesmo ano, então são telas da mesma época, foi feita no mesmo ano, qual que foi o ano? 1909. Podemos observar que a forma de criação e a expressividade de cada um são bem diferentes, né? Então, elas são diferentes. Ambas se referem à observação de uma paisagem, mas a pintura vista de Madrid desde o Prado de San Isidoro se aproxima mais da realidade. Então, é uma pintura que a gente vai observar, que eu já vou mostrar para vocês, que ela mostra uma paisagem como ela realmente é. Ela se aproxima muito. Enquanto o moinho de Haeckel explode em cores e traços rápidos que mostram a visão e o sentimento do artista em relação à paisagem, e não uma representação fiel da realidade. Então, o artista, quando ele está lá pintando a obra dele, ele vai colocar o sentimento dele. Ele não vai colocar o que ele realmente está vendo, e sim como ele está vendo, como ele está sentindo. Certo? E qual que vai ser a atividade? Ó, com base nas duas obras, que eu já vou exemplificar, podemos ver que o tema da paisagem pode ser tratado de maneiras diferentes e que se relaciona com a forma de expressão de cada pessoa. Selecione nas revistas disponíveis, então, que vocês tiverem em casa, uma fotografia de paisagem para observar e criar uma pintura de paisagem. Então, vocês vão lá pegar uma figura de uma paisagem, vão observar e vão criar uma pintura. Escolha se deseja se aproximar do que vê ou se deseja deixar o traço e as cores mais livres. Então, vocês vão ver se vocês querem fazer o que vocês estão vendo, ser fiel ao que vocês estão vendo, ou se vocês querem colocar o sentimento de vocês. Tá bom? Eu vou mostrar as imagens, a gente vai analisar e aí eu vou deixar a atividade para vocês fazer essa atividade para vocês fazerem na próxima aula. Então, olha lá. Coloquei aqui da tela para a gente ver. Essa daqui é a tela que nós fizemos na aula passada, que é a vista de Madrid desde o Prado de San Isidoro, né? Então, se a gente observar, é uma imagem que ele pintou do que ele estava vendo. Ele tentou ser o mais fiel possível à imagem. Então, quando vocês pegarem o recorte da revista, vocês podem fazer assim, sendo fiel à imagem. Vocês vão ver uma paisagem que vocês gostem. E aí vocês podem tentar se aproximar o máximo que vocês puderem dessa imagem. Ou vocês podem fazer
como o nosso pintor de hoje, que é o Haeckel, né? Ele colocou a emoção dele nessa pintura, chamada Moinho. Então, se você vê, são traços bem, né? Não são precisos. Então, ele colocou a emoção. Vocês vão procurar uma imagem que gostem, podem fazer com emoção, porque arte é arte, né? É o que vem de dentro. Então, eu posso colocar lá todo o meu sentimento. Tá bom? Caprichem. Façam uma coisa bem bonita. Mandem para a tia Edna que eu quero ver, tá bom? E aí, na próxima aula, a gente continua. Um beijinho, fiquem com Deus.